E quem fala é o Milton Leite, e ao meu lado aqui na cabine de transmissão está o grande comentarista Mauro Betting. Enorme é o prazer de estar com você mais uma vez, Milton Leite, para um show de bola e mais um show de transmissão seu. Eu queria mandar um grande abraço a todos os nossos amigos de casa, enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Espetáculo de lançamento, hein? Klein vai tentar levar o time para o ataque, hein? Moreno, que bolaça! Coutinho! Ele chega para fazer o corte. Mandou de longe para a área. Um lançamento comprido do lado do campo. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Bola na área. A defesa está muito bem montada. Vai ser difícil entrar por ali. Henderson. Agora é com o Coutinho. Acabou com a festa do ataque. Mahrez mandou a bola para o lado direito. Ih, rapaz, a bola chegou. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. A intenção foi ótima, mas na prática... Sturridge. Vardy tentou jogar dentro da área. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Moreno. Meteu o bico lá pra frente. Olha só de onde ele mandou pra área. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. Pra fora a bola. Parabéns, não é fácil perder um gol tão feito como esse. Agora é com o Coutinho.
agora é com o Coutinho. Can, olha aí, uma grande chance agora. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Tem que abrir a jogada na esquerda. Fez o passe por entre os zagueiros. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa. Agora é com o Coutinho. Foi dali mesmo, lá pra dentro da área perigosa. Mandou de longe pra área. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Slimani! Pegou o goleiro! Jogaram a bola ali, na direção da área do adversário. Que bolaça! Coutinho! Meteu a bola para o cara correr. Pardi! Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. É agora, grande chance para ele. De novo! Gol! Primeiro zero do placar. Ele é muito oportunista. A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. O Leicester mexeu no placar, 1-0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear, tem muito jogo pela frente. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Fez uma falta ali, é bem perigosa. Segura o goleiro. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Eu não mudaria o time, mas mexeria no ânimo da equipe. Ou até mudando alguns jogadores taticamente de posição. Vamos pro jogo. Sturridge. Ali não tem jeito. Ele é uma parede, amigo. Pode seguir. Não tem marcação. Foi bem ali na defesa. Olha só de onde ele mandou pra área. Um passe rasteirinho, beleza. Vardy. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Henderson. Milner. Que belo lançamento. Vardy. Tem que mandar a bola lá na frente, aí não. Mahrez. Milner. Fez o passe por entre os zagueiros. Mahrez. Mandou a bola para frente.
Milner. Sturridge. Subiu demais. Ele tinha mais é de arriscar, mas pegou tão embaixo na bola que ela saiu do estádio. Henderson. Essa bola aí, rapaz, foi lá pra frente. Coutinho. Disparou pela esquerda. O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Segue o jogo. Foi bem na defesa, foi muito bem. Vardy. O jogo é parado pelo bandeira, tem impedimento. Para mim, posição legal, mas a decisão é do bandeirinha e é sempre muito difícil acertar. Olha que lançamento ele fez. Henderson. Foi dali mesmo, lá para dentro da área perigosa. Sturridge. Milner abriu tudo na direita. A defesa conserta tudo, mas a bola vai para escanteio. Mandou a bomba. Mahrez. Tira a bola da defesa de qualquer jeito. Passou muito bem pelo alto. Jogou a bola lá pela ponta. Olha ela lá, vem vindo para o meio da área. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Colocou a bola na frente. Opa, que belo lançamento. Um passe milimétrico. Ele tem uma ótima oportunidade, dá para bater. Olha que cruzamento está sendo feito. Mandou a bomba. Mais um chute. Tem a vantagem no placar, mas está perdendo muita chance no final do jogo. Slimani. Foi pego ali em impedimento. Era lance para acabar dentro do gol, mas no final acho que o bandeirinha acabou acertando ao marcar o impedimento. Slimani. Que espetáculo de lançamento. Parecia um balão, hein? Mas até que chegou legal. Mandou na trave. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Moreno tentou jogar dentro da área. Ele deu um chute forte para frente. Alana, tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar.
deixou lá para frente. Moreno. Wijnaldum. Saiu pela lateral. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Lallana meteu pelo alto só para confundir a zaga. James. Bom passe, abriu o jogo pela lateral. Essa aí vai para dentro da área. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Mandou de longe para a área. O árbitro aponta o centro do gramado.